YouTubers, tudo bom? Hoje eu vou gravar um vídeo que é fazendo slime, então vamos lá. Primeiro eu adicionei a cola. E gente, depois eu adicionei a essência de baunilha. Mas se você não tiver, não tem problema. E gente, a demora é porque estava demorando pra cair, mas ela finalmente foi. Gente, vocês devem estar se perguntando por que eu não estou falando normal no vídeo, sem por áudio na edição. É porque minha voz ficou muito horrível, então eu preferi fazer assim mesmo. Agora eu peguei uma colher, mexe bem, se você colocar essência. E eu também adicionei o corante, de qualquer cor. E se você não tiver corante, não precisa também, não vai afetar nada no seu slime, apenas na cor. Gente, tá ouvindo o barulhinho? Aqui eu já tô com o slime feito, olha que barulhinho maravilhoso. Depois de adicionar, eu mexi bem mesmo, pra ficar muito boa a cor. Depois de você mexer bem, você adiciona o ativador, que eu já tinha pronto. Mas, pra quem não sabe como faz, é pegar água barricada e bicarbonato de sódio e misturar. E se ela tá meio vermelhinha assim, é porque caiu um pouco de corante vermelho nela, tá? Depois de adicionar, eu comecei a mexer devagarzinho e depois eu comecei bem rápido, como vocês podem ver. E gente, se você usar a cola que eu usei, que é a Maxi Cola, vai demorar um pouco pra ativar, porque a cola é bem líquida. Então eu adiciono bastante ativador, mas não ataca tudo de uma vez, ataca aos poucos. Aí você mexe bem mesmo. Aí eu comecei a fechar ela pra vocês verem a textura, porque só por dentro vocês não conseguem ver. Então, toda vez que eu levanto é pra mostrar a textura pra vocês, então preste bem atenção nisso. A minha, no começo, ficou meio, vamos podemos dizer, várias bolas, assim, bem durinhas, mas não afetou nada, não, porque a slime tá bem normalzinha, posso dizer, bem lisinha, né? E ela não tá com nenhum carocinho aqui. Ela tá muito boa. Aí depois de eu misturar séculos e séculos, eu adicionei na mesa. E ela não ficou nesse resultado, tá, gente? Que tá aparecendo agora. Ela ficou bem lisinha. Dá pra ver no final do vídeo. E, gente, aí eu comecei meio que